Não desperdice batatas. Minha avó sempre fazia essa receita e hoje eu ensino para vocês. Para começar, vocês vão precisar de batatas cozidas. Vai pegar um palitinho e vai furar dessa forma aqui, ó. Pode furar toda a batata, certo? A quantidade de batata é a gosto. Você pode pegar o quanto você quiser. Façamos isso com todas as batatas. Agora, em uma vasilha, vamos colocar uma xícara de chá de água quente, meia cebola picada, 3 dentes de alho, meia xícara de chá de azeite, meio pimentão verde picado, pimenta calabresa a gosto, pode caprichar, tá? E sal também a gosto. Com a ajuda de um garfinho, pessoal, vamos misturar tudo muito bem. Aproveita e comenta aqui embaixo de que cidade você está assistindo esse vídeo, que no final dessa receita eu vou ler todos os comentários e vou responder vocês, vou mandar um abraço especial, hein? Ó, vai misturando, misturando, misturando e acrescenta cheiro verde a gosto. Vou colocar aqui também um pouquinho de chimichurri e termino de misturar. Nós vamos precisar agora de um pote para fazer as nossas batatas em conservas. E aqui eu vou colocar as minhas batatinhas já furadas. Você pode balançar assim, pessoal, para abrir espaço, certo? Igual eu fiz aqui. Agora vamos despejar a nossa mistura aqui para fazer as batatas em conserva. Isso aqui fica uma delícia, pessoal. Olha isso, que sensacional. Esse restinho que sobrar, vocês podem puxar aqui com um garfinho ou com uma colher. Tampe e dê uma misturadinha aqui. E tá prontinho a nossa batata em conservas. O ideal é você deixar pelo menos 12 horas na geladeira para servir. Fica simplesmente espetáculo, é ótimo para você servir aí numa festa, né? Também em churrascos, é um sucesso. Eu tenho certeza que vocês vão amar e que as pessoas que comerem essa receita vão te elogiar. Espero que vocês tenham gostado, um beijo, até a próxima e tchau!